Oi, gente, tudo bem com vocês? Meu vídeo de hoje, eu vou fazer um teste aqui com vocês, tá vendo? Aqui é uma fronha branca, mas ela está aqui manchada, gente, ó, está manchada. Ela está manchada, parece que alguém colocou uma roupa, tipo uma roupa rosa aqui nela, entendesse? Então, gente, eu vou tentar tirar a mancha, eu vou abrir direitinho aqui a fronha para vocês verem. Ó, aqui dá pra vocês ver certinho, ó. É uma fronha mesmo, gente. Aí no vídeo parece que ela é maior, mas ela é menor do que isso. Então aqui, ó, já tentei de tudo pra tirar essa mancha aqui e não sai. Então, como é uma fronha branca, fica muito à mostra, né? Fica muito chamativo. Então, gente, eu vou agora testar o Vanish. Vou ver se eu consigo tirar isso aqui com o Vênis. Já vai curtindo aí o vídeo, se inscrevendo no canal se você não for inscrita ou inscrito. E se você precisar de uma internet Wi-Fi de qualidade, a internet que eu uso e recomendo é a internet Speednet, do Cristiano. Tem mais detalhes da Speednet aqui no box da descrição do vídeo. O Vênis que eu vou usar é esse aqui, ó. Vênis White, alvejante sem cloro, mais branqueador. Aqui, ó, tá falando aqui, ó, pré-lavagem. Aplique 10 ml ou uma colher de sopa de Vanish diretamente sobre a mancha. Deixe agir por até 5 minutos. Não deixe o produto secar sobre o tecido. Prossiga a lavagem com detergente de sua preferência e enxágue. Então, vamos ver se esse Vanish aqui é porreta mesmo. Aqui está a colher que eu vou usar. Aqui está, né? Coloquei o Vanish aqui. Aí eu vou deixar aqui, ó, agir sobre a mancha. Eu vou pegar até mais. Já joguei aqui. Que a mancha aqui tá bem grande, né, gente? Então vamos ver. E vou deixar aqui agora por 5 minutos. E já se passaram, gente, mais de 5 minutinhos aqui, ó. Antes de secar, é pra gente usar um detergente da nossa preferência. Eu vou usar esse daqui, esse Tixan aqui, que segundo eles também tira manchas. E vamos ver se então a gente vai conseguir tirar essa mancha que parece que já até melhorou, olha. Vou despejar aqui então, ó, um pouquinho do Tixan aqui. E vou esfregar, gente. Ó, gente, aqui ainda tem um pouco da mancha ainda, ó. Estou esfregando. Pra ver se eu vou conseguir tirar essa mancha, hein? Parece que vai dar certo, gente. E depois falou que é só encher agora. Acho que vai dar certo, gente. O detergente podia usar qualquer detergente. Eu estou usando esse Tixan aí. Parece que vai dar certo. Já deu uma boa limpada aqui, ó. Quase não tá dando pra ver, né? Ó, só aqui, ó. Tá vendo? Deixa eu ver. Tá vendo aqui, gente? Ó, ainda tem um pouquinho aqui, tá vendo? Ó. Vamos ver. Vamos dar uma esfregadinha. E vou enxaguar. Gente, ó, já deu uma, parece que uma branqueada aqui na fronha. Quase não tá dando pra ver. Vamos ver se é hora que secar, né? Vou repetir a operação aqui, gente. Vou esfregar mais um pouco e mostro pra vocês. Gente, parece que já saiu bastante, ó. E agora eu já enxaguei um pouco, né? Eu vou esfregar um pouquinho aqui com essa bucha, que eu tô esfregando manualmente, né? Como vocês viram aí. Vou esfregar um pouquinho com a bucha aqui para ver se eu vou conseguir tirar totalmente. Parece que tá saindo, gente. Parece que saiu bastante, ó. Agora eu vou enxaguar. E depois colocar pra secar, gente.
Parece que limpou mesmo, viu? Tirou a mancha tudo. Eu não sei que mancha que é essa aqui, gente. Acho que foi de alguma roupa colorida com essa fronha aqui, tá? Tô aqui enxaguando. Vou colocar para secar e já já eu volto depois que a fronha tiver secado e mostro para vocês qual que foi o resultado. Vamos ver se deu certo mesmo. Daqui a pouco eu mostro. Já vai curtindo esse vídeo, gente. Agora a fronha já deu uma secada, gente. Coloquei ela aqui agora, ó, que eu vou passar ela com ferro, né? E vou mostrar para vocês. Inacreditavelmente, gente, olha só. Nem parece aquela fronha que eu mostrei para vocês, ó, no início do vídeo, né? Gente, limpou mesmo, ó, mesmo, mesmo, mesmo. Aqui, ó, vocês aí com a câmera não vai conseguir ver, mas aqui, ó, dá para ver assim alguma coisinha assim, bem, se você forçar mesmo à vista, assim. Mas, gente, limpa mesmo, viu? Ó, o Vanish tira manchas mesmo, gente. Olha só. Ninguém diz que essa fronha estava manchada. Parabéns, Vênus. E lembrando, gente, que eu fiz o procedimento igual eles mandou, certinho, viu? Veja com as suas próprias visão aí, ó. Aqui para comprovar tá o outro lado também, ó. Para vocês verem que eu não tô enganando vocês. Olha. Incrível, né, gente? Eu não pensei que fosse limpar, não. Aqui não tava manchado, não. O que tava manchado era deste lado aqui. Olha só. Prontinho! Então, gente, o Vanish mesmo resolveu mesmo aqui, ó. O Vanish White aí tira manchas mesmo, gente, ó. Aprovadíssimo! Agora é só você colocar sua fronha aí no seu travesseiro, dá uma ajeitadinha aí na sua cama, ó. E prontinho! Bom sonho, gente! Curte o vídeo aí pra mim se você gostou, se inscreva no canal se você não for inscrita ou inscrito. Um beijão, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Produtinhos que eu usei: Vanish White, Tixan IP, tira manchas.